Mais um vídeo de tier list de skins. E o vídeo de hoje é o remake do primeiro vídeo de tier list de skins que eu fiz. Caralho, algo entrou no meu olho na hora que eu comecei a gravar, véio. Que é o remake da tier list do Warwick. Cara, já tem muito tempo que esse vídeo lançou. Eu não sabia falar com câmera ainda, eu era muito tímido, tá ligado? O conteúdo que eu mais fazia eram os shorts, então gravar esses vídeos assim eu era muito travado. Vamos fazer esse remake porque eu mudei muito minha maneira de fazer esses vídeos ao longo do tempo. Eu melhorei a minha habilidade de falar com câmera. Eu comecei a botar os vídeos das skins. Então vamos lá. Mas antes da gente fazer a tier list, é lógico que eu vou falar do meu canal 2. Que eu tô postando vídeo todo dia, de segunda a sexta. É vídeo de Reddit, é vídeo do jogo do botão, é react, é vídeo do Wood Redder, é vídeo de assunto aleatório. Tá maneiro, meu irmão, tá maneiro pra caralho. Vocês não estão vendo aqui, e eu não vou virar a câmera pra vocês verem, mas eu tô com um puta fundo verde, que eu vou fazer um vídeo muito maneiro pro canal 2 com essa porra. Então já se inscreve lá. Tá tendo vídeo de segunda a sexta, tá maneiro, vamos fazer aquele canal crescer. É isso aí, agora a gente vai pra tier list. Bom, rapaziada, incrivelmente, desde que eu fiz aquele vídeo pro Warwick muito tempo atrás, o Warwick não ganhou nenhuma skin nova. Então ele ainda tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 skins só. Incrível, né? Tem mais de um ano esse vídeo e ele não ganhou nenhuma skin nova. Eu não me lembro nada de como tava aquela tier list, realmente não me lembro nada. Então assim, não sei se vai ter skin que vai estar no mesmo rank, se vai ter skin em rank diferente, vamos ver. Eu só botei uma skin dele no tier F, que é o Warwick Selvagem. Não vou me alongar muito nessa skin, essa skin é meio que um chroma, só que é um chroma que deixa ele numa paleta de cores pior do que a paleta de cores normal. O Warwick na skin clássica tem um design, tem cores mais interessantes do que nessa aqui. É isso, nessa aí ele fica numa cor marrom esquisita, e é isso, acabou, não tem nada demais. 520 RP, bem baratinha, mas não vale a pena usar, é melhor jogar sem skin. Então ela fica em último lugar e fica no tier F. Já o tier C dele tá bem grande mesmo. E a gente vai abrir o tier C dele com Warwick Presas de Fogo. Cara, tem skins de fogo que eu acho que são boas. Que tem bons efeitos, que tem designs legais, enfim, que sabem trabalhar esses efeitos de fogo. O Warwick Presas de Fogo não é uma delas. Primeiro, o vulcão nas costas dele não ficou muito legal. Segundo, ele tá meio que só um Warwick laranja com uns detalhes de pedra. Não é uma skin muito bonita, não é uma skin muito legal, não é uma skin que eu gosto. E ela é meio carinha, né? Ela é 975 RP, tá ligado? Pô, não vale esse preço, eu não acho que ela vale esse preço. Eu não gastaria dinheiro nenhum nela, realmente não acho que vale a pena. Mas, digamos que você só tem essa skin dele. Dá pra usar. Não gaste dinheiro nela de jeito nenhum, mas se ela é sua única opção de skin pra ele, dá pra usar. Dá pra usar. Então ela fica aí abrindo o tier C. Logo em seguida eu botei o Warwick Saqueador, que é uma skin que eu já usei bastante, tá? Ela tá no tier C, mas é uma skin que eu já usei muito, porque eu achava que essa skin me dava sorte. Enfim, superstição. É uma skin muito simples, né? Warwick com armadura preta. Não é uma skin feia, ela só é uma skin chata, é uma skin sem graça. É Warwick com armadura preta e é isso aí. Beleza. Poderia estar no tier B, mas eu acho que o Warwick tem tanta opção melhor de skin, que nem numa promoção eu acho que ela vale a pena. Por mais que ela seja barata, por mais que ela em uma promoção fique muito barata, eu acho que ele tem outras opções que cabem melhor no tier B, entendeu? Então o Warwick Saqueador fica no tier C. Se tu tem, se tu ganhou de graça que nem eu, dá pra usar. Por algum motivo eu achava que essa skin me dava sorte, eu acho que eu ganhava mais quando eu usava ela do que quando eu usava outras. Então eu acabava usando ela bastante, mas não é porque ela é bonita, é porque eu tinha uma superstição mesmo. Então ela fica aí no tier C. A próxima no tier C é uma que a galera gosta muito e eu não ligo muito, que é o Warwick Cinzento. Eu, sinceramente, não entendo muito bem por que gostam tanto dessa skin. Eu não acho ela nada demais. É, não é uma skin feia, tá ligado? Não é uma skin feia. Mas é uma skin que também não é bonita. O detalhe legal dela é a espada enfiada nas costas dele. Beleza, é um detalhe bonito. Só isso, acabou. O resto da skin é muito simples. Não chama atenção, não tem nada, tá ligado? E é uma skin que você nem ganha, assim, podendo comprar nem nada do tipo, né? Se eu não me engano, ela é bagulho de honra. Enfim, se tu tem, dá pra usar. Eu tenho. Eu acho que eu nunca usei, mas dá pra usar, tá ligado? Dá pra usar. Se tu tem e tu quer usar, dá pra usar. E nem dá pra gastar dinheiro nela, né? Então seria complicado botar ela em outro tier. Enfim, pra mim ela é um tier C, tá ligado? É usável. E a gente vai fechar o tier C com Warwick Bênção do Inverno, que é uma skin que me incomoda um pouco. É a skin mais recente dele. E eu fico muito puto que ele tem a porra de um barril nas costas. Eu não entendo esse barril. Qual que é a desse barril? E por que que esse barril tá tão reto nas costas dele, tá ligado?
Nem pro barril tá meio de lado, como se fosse uma mochila. Não, o barril tá retinho, tá ligado? Isso me incomoda muito, esse detalhe me deixa meio bolado. E a skin em si também não é tão legal, eu não fui tão fã da paleta de cores, não fui tão fã desses chifres nele, não gostei tanto. Não é uma skin do Warwick que eu gosto muito. É usável, se tu ganhou de graça, dá pra usar, ela vai ter uns efeitinhos diferentes, essa coisa toda. Mas eu não sou o maior fã dela não. Pra mim ela é isso aí, topo do tier C e acabou. A gente vai abrir o tier B dele com o Warwick Lobo Mau. O Warwick Lobo Mau tá no tier B por dois motivos. Primeiro, preço, é uma skin muito barata, 520 RP só. Então se ela tiver em promoção, você pega por 260 RP, fica baratíssima, beleza. Segundo, que eu acho uma skin criativa, acho uma skin divertida. Né, Warwick Lobo Mau, porra, maneiro, chapeuzinho vermelho, beleza, conto clássico. Todo mundo sabe a história, o lobo se fantasia de vó. Nossa, que boca grande, vovó, é, pra te comer. Tá ligado? Todo mundo sabe a história. E eu gosto dessa skin, eu acho ela divertida, eu acho ela engraçadinha. Eu não tenho, mas se ela entrasse em promoção, eu provavelmente compraria. Acho realmente ela bem divertidinha. Não é uma skin linda, mas ela é legal, tá ligado? Então fica aí no tier B. E a outra que eu botei no tier B é o Warwick Caçador da Tundra. E sim, o Warwick Caçador da Tundra é uma skin de 520 RP que é meio que uma skin croma, né? A principal coisa dela é que ela muda a cor. Mas ela tem um detalhe que eu gosto muito desse cristal de gelo saindo das costas dele e do braço de gelo dele, eu acho que ficou muito legal. E cara, pra uma skin de 520, eu acho ela bem bonita, a paleta de cores dele fica bem legal, o detalhe do gelo é muito maneiro. Então se tu pegar essa skin numa promoção, cara, tu pagar menos de 520 RP nessa skin, vale muito a pena, ela é bem bonita, ainda mais por esse preço. Então fica aí no topo do tier B. A gente vai abrir o tier A com o Warwick Benson do Inverno de Prestígio. O Warwick Benson do Inverno de Prestígio é uma daquelas skins de prestígio pensando em moda, né? O personagem tá meio com roupa de moda e tal. Só que não tá tão esquisita quanto a Aatrox DRX, tá ligado? Eu acho, inclusive, que essa skin do Warwick é até bem bonita. Gosto que resolveram o bagulho do barril, não deixaram a porra de um barril nas costas dele, botaram um cristal de gelo. Beleza, bonito. E é isso, cara, é uma skin que é bem bonita. Não é minha skin de prestígio favorita. Não é minha skin do Warwick favorita, eu acho que ele tem skins que não são de prestígio, que são muito mais legais. Mas é um tirar, entendeu? Se tu é mono Warwick, se você é um cara que joga muito de Warwick, tá com aquela essência mítica sobrando e essa skin apareceu na loja de essência mítica, pega. É válido, é justo. Se você não é mono Warwick, nem um cara que joga muito de Warwick, aí já não vale a pena. Então por isso eu deixo ela aí abrindo o tirar. Acho uma posição boa. A próxima no tirar é o Warwick Yena, que é uma skin que eu gosto muito. Foi uma das minhas primeiras skins do LoL. Eu gosto dessa vibe Mad Max que deram pra skin, né? Ele tá com uma vibe bem Mad Max, é bem maneiro. É uma skin que muda bastante o design do Warwick. Gosto do motorzão de carro que fica nas costas dele. Gosto do moicano. Cara, é uma skin maneira, é uma skin maneira. E ela custa 935 RP só, cara. Com esse visual, com essa aparência, ela poderia facilmente ser uma skin de 1350. Se mudasse um pouco mais os efeitos, né? Então assim, eu acho que é uma skin que vale bastante o preço integral. Eu particularmente gosto muito dela. Pra mim é um tirar mesmo. E no topo do tirar, eu botei o Warwick Guardião Lunar. Que é uma skin muito bonita. É uma skin das mais recentes dele, embora não seja uma skin tão recente. É que o Warwick não recebe skin há muito tempo. Mas é uma das skins mais recentes dele. Ela é bem bonita, ela tem boas texturas, tem bons efeitos. Mas eu usei muito essa skin. Por muito tempo eu usei muito essa skin. E sendo bem sincero com vocês, cara, eu dei uma enjoada dela. Não me lembro se eu botei ela no tier S na primeira tier list, realmente não me lembro. Pra mim, hoje em dia, ela é um tier A. É bonita, tem bons efeitos, tem uma boa paleta de cores, maneira, mas não é mais uma skin que enche meus olhos, entendeu? Que eu olho e falo assim, porra, skin do caralho. Não, é uma skin bonita, boa, bem feita, vale o valor integral, e é isso. Topo do tier A é uma posição justa. A gente vai abrir o tier S com Earthwick. Earthwick tem uma coisa interessante, é uma skin que você compra com essência azul, quando tem um empório de essência azul. E é uma skin meme, né? No 1º de abril falaram que o Warwick matou o Earth, isso muitos anos atrás. E aí lançaram essa skin na época por 5.000 RP, ou lançaram por 1 RP. Foi um dos dois, tá ligado? Lançaram a skin do Warwick vestindo a pele do Earth, ou por 5.000 RP, ou por 1 RP, não me lembro agora. E aí eles fizeram uma outra versão que é igualzinha, tirando por uma coroa de ouro que tem na primeira versão, e que botam no empório de essência azul desde então. Então é uma skin com uma história interessante. É uma skin, né, de um grande meme que a Riot fez muitos anos atrás. É uma skin maneira, é uma skin que eu tenho muita vontade de ter. A melhor coisa dessa skin, com certeza, é o recall dele, cara. A volta dele pra base é sensacional, sensacional. Realmente é. Pra mim é um tier S. É uma skin que eu realmente quero muito ter, muito. Mas eu entendo quem não botar ela no tier S, entendeu? Porque realmente ela não tem tanta coisa além do recall e da piada. Mas pra mim é o suficiente pra ser tier S. A próxima no tier S é o Warwick Deus Antigo, que é uma skin que até hoje eu quero muito ter. Eu me lembro que na primeira tier list eu falei que queria muito ter essa skin.
E até hoje eu quero muito ter essa skin, e eu não tenho, e eu nunca comprei. Até porque eu parei de jogar de Warwick, hoje em dia eu não tô nem jogando LoL. Embora eu esteja sentindo vontade de jogar de Warwick. Talvez eu volte a jogar LoL só pra jogar de Warwick. Eu tô com uma vontade de jogar com ele, assim, absurda. Mas enfim, não tenho essa skin até hoje. Mas é uma skin que eu acho muito maneira, acho muito bonita. Tem bons cromas, bons efeitos, boa aparência. A linha Deus Antigo é uma linha que eu acho que acerta muito, cara. Tem muita skin Deus Antigo muito boa. Enfim, essa skin fica aí em segundo lugar. Realmente uma skin que eu quero muito ter, merece o tirasse. E o primeiro lugar é Projeto Warwick, que é uma skin que eu gosto muito, cara. Eu tenho essa skin, eu gosto muito dela. Eu acho que ela tem um design muito bom. Esse Warwick robô ficou muito maneiro. Ela tem cromas muito bons, cara. Os cromas da Projeto Warwick mudam bastante a skin, cara. Eu gosto quando os cromas mudam alguma coisa além da cor, tá ligado? E a Projeto Warwick, os cromos adicionam alguns detalhezinhos, botam umas coisinhas, é bem maneiro, cara. Além disso, a skin tem efeitos excelentes, é uma das minhas skins projetos favoritas. E é por ter visto o vídeo dessa skin que eu fiquei com vontade de jogar de Warwick, cara. Eu me lembrei e fiquei assim, porra, eu tenho essa skin, cara, que vontade de jogar de Warwick, velho. Talvez eu volte a jogar LoL só pra jogar de Warwick com essa skin, cara. Tá me dando muita vontade, muita vontade. Mas é isso, pra mim ela é o primeiro lugar. E é isso aí, rapaziada. Tá aí na tela a tier list completa. Eu sinto que eu fiz essa tier list um pouco mais rápido do que eu faço normalmente. Eu sinto que eu dei uma corrida nas minhas falas. Mas enfim, comenta aí o que, é que tu achou, o que, é que tu concorda, o que, é que tu discorda. Manda esse vídeo pro teu amigo mono Warwick, teu amigo main Warwick, teu amigo que não joga de Warwick, teu amigo que nem joga LoL. Vai querer quase jogar por causa desse vídeo. Visita meu canal 2, tá tendo vídeo lá todo dia de segunda a sexta, beleza? Então você tá vendo esse vídeo aqui? Mano, já saiu o vídeo no canal 2 hoje. Vai no comentário fixado desse vídeo, clica no link, vai ter lá o videozinho, é um reactzinho maneiro, ficou bom. Vídeo meio longo, mas bom, react da hora, dá essa moral lá. E nesse vídeo aqui, deixa seu like, seu comentário, se inscreve e tamo junto.